O governador Carlos Massa Ratinho Júnior autorizou a construção do condomínio do idoso em Ponta Grossa, nos Campos Gerais. O empreendimento vai ter 40 moradias para pessoas acima de 60 anos. O espaço ainda terá área de lazer, estrutura de saúde e acompanhamento social. Os moradores ficarão nas casas pelo sistema aluguel social. O processo de seleção é o mesmo processo utilizado pela Caixa Econômica, pelo governo federal, é, e pela própria Coapar, que indicam as a, a, alguns itens que a pessoa tem que preencher, como, por exemplo, ser maior de 60 anos, ter renda fixa, uma aposentadoria é, ou algum outro tipo de renda, né? e que essa pessoa. É, tem aluguel excessivo, então são vários itens que vão selecionando aqueles que vão morar, sempre beneficiando aqueles que são mais humildes, né, em primeiro lugar, e daí depois, na sequência, vai preenchendo as vagas, se sobrar com pessoas que ganhem no máximo até seis salários mínimos. O investimento do governo do estado é de 4 milhões e 400 mil reais por meio do programa Casa Fácil Paraná. A obra vai ser executada pela construtora Pisolato, contratada por licitação feita pela Coapar. Visa atender o pessoal da terceira idade, as pessoas mais humildes, né, que muitas vezes gastam muito dinheiro com é, aluguel, né, ou às vezes não conseguem um financiamento para ter a casa própria, né, os bancos não financiam quem é da terceira idade, é muito difícil. E também a ideia é criar um, um ambiente de convívio para essas, essas pessoas da terceira idade. Então, eles vão ter a oportunidade de é, conviver com outros idosos. Aqui vai ter a academia, ao ar livre, vai ter é, os médicos né, do município vão passar periodicamente, uma vez por semana, os enfermeiros. E além disso, desse ambiente é, agradável com os idosos que vão poder viver num ambiente extremamente seguro e com qualidade.